está con la foto de vosotros? ¿Otra? Cabana, tu mirante para donde pone la tela de la papel, cabana. Sí, exactamente. Sí, sí. Ahí se va. Ahí se va. Mamá, olha lá pro seu pai. Bonita, arena, arena blanca, arena. Pegou? Aí vai. Olha lá, tem outro subindo. Na sala que tira foto de vocês três? É. Só tá fazendo o céu. Vamos tirar. Sim, por isso, vai que para subir. Olha lá, olha aí, Ju. Carol!